os moleques, João! Matou os moleques, João! Matou os moleques, senhor! Não precisa disso não, senhor! Senhor, não precisa disso não, senhor! Não precisa disso não, senhor! Não precisa disso não, senhor! Não vai pra lá não, caralho! A menina, mas será que a menina tá bem? Senhor, não precisa disso não, senhor!